vou estar fazendo live aqui, né, de Pokémon especial pra você. E essa live não tava no meu plano. Só vou fazer só porque o jogo é da hora. Só vou fazer porque o jogo é da hora. Então bora lá. Calma aí. Olha, já tenho vários Pokémon. Tem um Cis, por causa. Ó, uma Abra que é muito bosta. Isso aqui, o Lotide, Marip. Esse aqui, Nincada, sei lá. Esse aqui e o meu Mudkip, que foi o meu inicial. Vou mudar ele de lugar já, claro. Então, bora. Essa cidade aqui não se passava, rapaziada. Ó. Calma aí. Não se passa essa parte aqui, ó. Peraí. Ó, o inicial mata com um hit. Ó, peraí. É muito fácil matar esses Pokémon aqui, né? Eita, ficou com um de vida. Matei. Salve, Bruno. Eita. Calma aí. Eu não sei passar dessa parte aqui, ó. Calma aí. O inicial mata com one hit. Ó. Todos os Pokémon. Salve, Bruno. Bora. Ó. Calma aí. Tá falando que eu preciso de um item. Então, se você souber onde que tá, fala aí no chat. Teleportei. Só bora. Eita, bati a cabeça no porte, no poste. Já derrotei esse ginásio aqui mesmo, né? Deixa eu ver. Peraí. Deixa eu ver. Não, já derrotei já. Fácil, um hit só.
mal vi. Fácil, ó. Matei já. Eita, complicado. Eu não quero que eu abra tão rápido. Na torre tem uma lava. Que na torre. Ele vê o calmo. Aumenta a special defense. Será que eu tenho que comprar alguma coisa assim? Eu tenho que usar um item ali em cima. Pra que que serve isso?
tá é fácil. Manda qualquer coisa aí no chat. Algum Pokémon pra ter essa habilidade. Cobra só tem que teleportar, então não. Item. X-ataque, sei lá. Eita. Tchau, meu primeiro Pokémon. O que muda? Eu testei esse ataque aqui. É hit kill. É isso. Testei esse ataque aqui. Está esse ataque aqui. Eita. Bora com esse ataque. Complicou tudo. Bora que bora. É muito bom. Eu ataco primeiro, né? Então. Bora que bora, rapaziada. Bora que bora. Ó, depois eu vou fazer Pokémon Fire Red, eu acho. Isso aqui é Pokémon Esmeralda. Esse aqui é Pokémon Esmeralda, viu, rapaziada? Tô
falando muito baixo assim, Breno. Eu tô falando um pouquinho alto. Nossa, mano. Eita, bora. Eita, calma aí, calma aí. Só bora, rapaziada. Calma aí. Bora. Ai, ai. Vou falar mais perto do microfone assim, tá bom já? Não, vixe, ferrou. Não tem item ainda. Bora que bora. Calma aí, acerta. Nossa, mano, que ruim. Por isso que eu comprei repel. Só tô errando o ataque. Pera aí. Aqui. Vamos. Não, pera. O Tino. Muito ruim, não quero não. Matei. Bora aqui, bora. E pronto, save los speed 2. Aí pronto. Espera aí.
pra matar já. Bora aqui, bora. Calma aí, tô falando muito baixo, acertei. Vou capturar esse aqui. Pronto, capturei. Não, vou capturar. Quase. Mentira, quase nada. Não quero arriscar, não. Entra logo. Calma aí. Vai, entra. Não. Espera aí que eu te vi. Ele tem que entrar. Calma, troca de Pokémon. Vem, Marip. Pode ser. Dá um daninho bom nele até ele ficar com a fruta vermelha da baixa. Agora é só atacar. Não mata. Boa. Agora é só. Só capturar. Entrou, boa. Agora tá no PC. Calma um pouquinho. Yes. Yes. Agora é pronto. Preciso de alguma coisa assim. Só não sei com quem pega. Eu ia conseguir bite, mas eu apaguei. Ah, sei lá. Esse ataque aqui é ruim. Aí é pra identificar o Pokémon. Morri. Fox Slash. Matei. Boa. Essa cidade aqui vai ter que ficar nela por um bom tempo. Pokémon.
assim. Aí, vou voltar tudo. Deve estar mais aqui para trás o negócio que eu preciso. Preciso de...